me chamando pro São João. É, porra! Já estamos por aqui, né, Rariane? É isso aí, 64 anos de São João do Pau d'Alho, né, Renan? É isso aí, ó, festa da fogueira, quermesse maravilhosa, tradição já na cidade, viu? Tradição na cidade, eles não poderiam comemorar de um jeito diferente, vocês vão acompanhar, que festa linda, mais um evento, um grande evento aqui com a equipe da TV Westiário. Vem com a gente. Hoje a gente vem com a tradição que movimenta não só São João do Pau d'Alho, mas também toda a região, né? Sim, toda a região. É a maior festa da cidade, todo ano é lotado. Vem de longe pra curtir uma grande festa. Sim, com certeza. As festas daqui são as melhores. Quem nunca vem, tá perdendo. Tá perdendo. Vitória, nós que somos de Junquerópolis, eu vou falar pra você, todo ano eu quero estar aqui, né? Com certeza, tô marcando presença mais um ano nessa festa maravilhosa. Passeio do... Nós estamos comemorando aí os 64 anos de nosso município de São João do Pau d'Alho, uma grande festa, uma quermesse popular, uma festa para todos, para toda a população paudalhense e toda a região que está participando aqui. É a festa da fogueira, das coxinhas e dos frangos aqui. Para fechar com chave de ouro, quem não veio perdeu, né? É, Pau d'Alho não decepciona nunca. Não decepciona, né, meu amigo? As meninas estão vendendo aqui, ó, eu queria que você explicasse como que funciona o Correio Elegante. Só esse daqui, ó, que é a frasezinha e o bis, R$2. Certo. Junto com a flor, R$10, que é o kitzinho. Barato, né? Barato, eu acho. Pra encantar barato, a sua amada, né? Lógico, o amado também, né? É, olha, mandou bala. Mano, eu acho que a festa tá uma delícia, né? Muito boa, muito bem organizada, tá de parabéns. É isso aí, tá curtindo bastante o show? Curtindo demais, o show tá maravilhoso, tá tudo muito organizado, tá maravilhoso. Hoje eu quero tomar uma, vira a noite doido na bagunça. Pra esquecer que eu amo ela. Aquele jatinho que passa arrancando telha é igual eles, meus amigos. Tá voando baixo, parabéns. Muito feliz de estar aqui na festa do São João do Pau d'Alho, encontrar com vocês novamente, que eu realmente sou fã. Obrigado e parabéns. Obrigado, eu também sou fã do seu trabalho, a gente acompanha, tamo junto. Cara, é uma honra pra gente poder estar numa festa, né, igual o São João do Pau d'Alho, que é uma das grandes festas da região. E tá, né, com a cobertura de vocês também. Muito obrigado. E graças a Deus, cara, o pessoal vem abraçando o Felipe Vinícius, vem curtindo junto com a gente também. Então pra gente é uma satisfação enorme poder estar em cidade, cantando e levando a alegria a toda a população, né? Isso é bom demais. Bom demais. São João do Pau d'Alho, nos recebendo de braços abertos, o prefeitão veio aqui no camarim, nos tratou muito bem, então nós só temos que agradecer a vocês da imprensa e ao prefeito. Fica muito feliz, um domingão, tá a casa bacana, bastante gente, né? E a gente sabe que estamos no caminho certo porque o modão não tem carteira de vencimento, né? Faz a arrecadação para os custos que a gente vai ter para o nosso segundo acampamento, né, o Acampa Crisma, de São João do Pau d'Alho e Nova Guataporanga. Isso, nós estamos nessa arrecadação aí, pro, como a Letícia disse, do nosso segundo acampamento, né? Então nós conseguimos todas essas doações, tudo isso, bolo, pudim, amendoim, tudo que a gente conseguiu, massa do amor, que vendeu super rápido. E todo esse dinheiro é revertido para os nossos gastos. Muito maravilhoso, eu nunca tinha vindo. Amei, o ano que vem eu tô aqui de novo. Festa linda, é a primeira vez que vocês vêm ou vocês vêm sempre? Vocês são do ladinho, devem ter vindo sempre nas edições, né? Sim, todo ano a gente vem aqui, é muito gostoso. Fiquei impressionado com a festa maravilhosa. Ela é realmente linda e é uma festa que tem que ter realmente todos os anos aqui em São João, né? Cada vez vem crescendo mais. JA Produções trouxe vocês aqui na melhor cidade, viu? São João do Pau d'Alho vai chacoalhar com vocês hoje aqui, né? Hoje o pau cai a foi aqui, hoje vai ser sensacional. Legal, top demais. Vocês estão viajando no Brasil, fazendo grandes eventos aí. E eu vou falar pra você, eu tô acompanhando, já sou super fã já, viu? Que bom, cara. A gente faz o maior sucesso mesmo pelo Brasil. E hoje a gente tá aqui em São João do Pau d'Alho pra fazer também um grande show. Música.
Ariane, que festa linda. Que festa linda, animada, bem organizada, né? Eu vou falar pra você, eu nunca fui numa festa tão tradicional. Primeiro, nunca vi uma fogueira tão grande e linda. Eu nunca fui numa festa que une aí quermesse, festa junina, queima, né, da fogueira. Sim. Que reúne tanta gente da região nossa, viu? Eu ia falar isso agora, um domingão e ter tanta gente assim pra curtir o show, pra curtir a festa. E uma festa família também, né, Renan? Tá de parabéns.